E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje vamos aí abrir aqui a conta, os baús da conta do meu brother Poco Léo. Meu brother Leonardo, mano, que é top demais, meu irmão do coração, o Leonardo Molecote. Vamos abrir aqui os baús. Ele falou, mano, tô com vários baús muito tops na minha conta, tô com dois lendários, um baú super mágico, então a chance de ganhar três cartas lendárias é muito grande, mas pelo menos duas cartas a gente ganha. Eu falei, beleza, mas eu tenho que abrir tudo isso daí em 5 minutos, porque vai ser um vídeo de 5 minutos ganhando cartas lendárias. Então vamos ver como vai ser, vamos correr aqui pra fazer a melhor abertura, mais rápida e com mais lendárias aí em 5 minutinhos, mano. Então vamos lá, o que que... é, não tem nenhuma promoção aqui, beleza, mas vamos lá. Ele utiliza ali Bruxa Sombria e Lava Hound, vocês viram. Ele tem todas as cartas lendárias, então não tem nenhuma faltando. Então vamos abrir aqui pensando em Bruxa Sombria e Lava Hound, que são as cartas que ele mais utiliza, tá utilizando aí no deck dele, né? Então vamos lá, vamos com tudo e vamos aqui, ó. Este é o clã Unidos BR, galera. Se você precisa de um clã top, vem pra cá, vem pro Unidos BR, manos. Boa sorte e venha com a gente aqui, com a galera, ajudar aqui a subir o clã, beleza? Então vamos lá, vamos começar aqui abrindo o baú de madeira. 94 de ouro, mais duas cartinhas. Cavaleiro, mais uma carta. Corredor, corredor, a carta corredor. E vamos pra mais um baú de madeira. Lembrando que temos aí um baú super mágico e dois lendários. Gigante Real, temos Gigante Real, 11 cartinhas, beleza. E Coletor Elixir, tá, beleza. Tá, vamos lá, vamos agora pra outro baú dos que tem aqui, tirando o baú super mágico e o baú lendário. Acho que o que mais tem chance de ganhar lendária é o baú de ouro, que eu ganhei nas últimas, aí ganhei umas lendárias bacanas. Gemas e temos mais 4 cartas, vamos lá. Carta Foguetão, essa é uma carta boa, Foguetão, gostei. Flechas, já não tão boa assim. Flechas, Cabana de Goblins, horrível. E temos a última carta pra melhorar, porque, meu Deus, Morcegos, galera. Morcegos não foi uma boa carta. Vamos abrir aqui o baú gigante, sem mais enrolação. Ouro mais mosqueteira, duas mosqueteiras, mais 24 golem de gelo. Essa é uma carta boa e tá indo pro nível bom dele aí. Cabana de Goblins e não teremos carta lendária. Horda de Servos, 230 Horda de Servos. Essa é uma boa carta, veio em muita quantidade, então essa já valeu o baúzinho gigante que ele ganhou, beleza? Agora temos chances, a partir de agora, chances reais de ganhar carta lendária com o baú super mágico, galera. Então a gente tem que torcer para as cartas épicas aparecerem aqui. 6.600 de ouro, mais Mega Servo, 31 Mega Servo. Essa eu gostaria na minha conta, mano. 6 cartas ali, vamos lá, vamos torcer por carta épica. Gigante Real, 271, muito apelão, Gigante Real. 294 arqueiras, boa carta. E vamos começar a torcer por carta épica! Gelo! 6 gelos, carta épica de novo, balão! Meu Deus! Se pegar mais uma carta épica, agora o bicho pega espelho! Mas não veio carta lendária na última carta. Ganhamos muita carta épica, eu tava... mano, já até comemorei na hora que veio o espelho. Na hora que eu olhei pra baixo, não tava piscando. E vem Foguetão aí pra finalizar esse baú super mágico. Troll, foi troll, foi troll, você foi troll, baú super mágico. Mas vamos lá, que agora é a hora de comemorar, mano. Dois baús lendários, duas cartas lendárias. Vamos torcer a Bruxa Sombria e Lava Hound, que são as cartas que ele mais usa. Vamos, roda lendária, roda lendária, roda lendária. Roda lendária. Dragão Infernal, não, mano. Dragão Infernal, não, mano. Dragão Infernal, não, mano. Poxa, aí complicou, hein, mano. Podia até ter vindo tronco, mano. Tronco, mano, tanta opção, mano. Mineiro, princesa, mago. Cara, é... mano, muita opção. Não, Dragão Infernal, não, mano. Era a segunda pior carta que poderia vir neste baú lendário. Agora a gente tem que compensar uma carta boa, pelo menos. E vamos de lendária, que vai rodar, vai ser boa. Vamos lá! Princesa! Princesa lendária no Clash Royale, molecote. Para o meu brother Poco Léo, mano. Léo, valeu, mano. Princesa de ajuda, mano. Quase indo pro nível 3 ali. Ganhamos a terceira carta dele, lendária aí da princesa. Quase indo pro nível 3. E foi isso daí, galera. Conseguimos aí uma carta boa, muito boa, gostei bastante, inclusive no 2x2 ela é muito utilizada. E uma carta que...
a segunda que eu menos gosto. A que eu menos gosto hoje é o Spark, realmente. E aí, temos aí o Dragão Infernal pra atrapalhar a vida de todo mundo. Mas beleza, galera, foi esse o vídeo. Um vídeo rápido aí, abrindo cartas, abrindo e ganhando cartas lendárias, abrindo baús, ganhando cartas lendárias. E ganhamos tudo isso em menos de 5 minutos. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Muito obrigado por todo mundo que se inscreveu no canal. E deixe o seu like pra fortalecer o vídeo. Um abraço, é nóis, fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vitamina.